40 e 20 minutos, hora local, na mesma hora do que em Londres. E a temperatura é de 9 graus Celsius. Pedimos que permaneçam sentados com o cinto de segurança apertado, até que o sinal seja desligado e a tripulação da indicação que podem desembarcar. Informamos que a partir deste momento já podem utilizar todos os equipamentos eletrónicos. Pedimos que tenham cuidado ao abrir as bagageiras para evitar a queda de algum objeto e que confirmem que levam convosco toda a bagagem de mão e artigos pessoais. Obrigada por escolherem viajar com a TAP Portugal na companhia do grupo Star Alliance. Gostávamos de vos ter connosco hoje. Até à próxima. Local time, the same hour as in London, and the ground temperature is 9 degrees Celsius. We ask you to remain seated with your seatbelt fastened until the fastened seatbelt sign is turned off and the crew indicates that you can disembark. From this moment on, you can use all your electronic devices. We ask you to open luggage bins carefully to prevent objects from falling, and please confirm that you take all your personal belongings with you. Thank you for choosing to fly with TAP Portugal, a Star Alliance member. We certainly have enjoyed sharing part of our day with you. See you next time. Thank you. To remain seated.